E aí, gente, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Corvo, trazendo mais gameplay comentado. E, mano, o vídeo de hoje vai ser COD de novo. Os caras resolveram arrumar o COD 4 aqui, arrumaram um monte de trem, arrumaram os bugs que tinha aqui nesse trem. A sniper não tava dando colateral. Tipo assim, se tivesse dois caras, um atrás do outro, você podia atirar assim certinho, só matava o primeiro. Eles resolveram isso e eu tô ansioso pra jogar, porque eu acho que agora vai dar pra pegar uns clipes massa. Então o vídeo de hoje vai ser isso aí. Vamos pegar uns clipes aqui, mano. Bora. Eu quero pegar pelo menos um colátero, velho. Esse mapa aqui é meio bosta pra pegar clipe, porque ele é muito distante, saca? Mas... eita. Vou tentar arrumar alguma coisa aqui. Vamos ver o que que dá. Cara, que negócio escuro. Olha. Não dá pra enxergar nada. Falou pra você, Champs. Aqui não tem espaço, não. Ihu! Aí, vamos vir pra cá. Nossa, me dá mais! Nossa senhora! E aí, seus camper? Cadê o resto? Ah, mano. Atrás! Por que que os caras tá dando as spawn atrás de mim, carai? Cê é louco, mano. Não existe, não. Falou, seus noob. Vem. Agora vocês vêm. Agora vem. Cadê o spawn aqui? Quando eu preciso. Ah, mano. Não. Não aceito. Opa, vai ter um cara lá no fundo. Falou pra você. Não. Sai daqui. Nossa senhora, mano. Não acredito. Nossa senhora. Cuidado. Nossa, o cara tá deitado no chão, velho. Como assim? Mano, o jeito é ficar camperando aqui, né? Porque... oh, meu Deus, a mira quando é ruim, o trem não dá certo, né? Mano, eu vou ficar quieto aqui. Tem um cara ali me acertando, velho. Sem vergonha. Superman ficou fraco, o Pinguim jogou Kryptonite. Falou pra você, James. Falou pra você também, James. Vem mais. Nossa, tinha uma quad ali, mano. Meu Deus. Mano, tinha uma quad ali. Já vai acabar agora. Ai, mano. Na moral, não aguento mais jogar esse trem. Sério. Deve ter, tipo assim, umas 2 horas que eu tô tentando gravar uma partida. E não consigo, cara. Ou só tem camper, ou o spawn tá zoado, ou simplesmente não dá, mano. Os caras podem ter mexido o que for, velho, mas o jogo tá uma merda ainda. E eu vou ficar um tempão sem jogar, mano. Ou, na moral, não tem condição. Olha o nível dos caras, velho. Olha onde aquele cara tava. Tipo assim, ou você campera, ou você morre. Não tem outra escolha. Aí você imagina um nego jogando de sniper, que nem eu, tentando pegar um clipe e os caras do time inimigo tudo no canto. Tipo isso, saca? Mano, o cara tá lá em cima, velho. Que filha da puta, na moral. Olha ali. Ah, não, velho. Vai se fuder. Mano, tem mais de um cara, velho. Sério isso? É sério isso? Mano, o cara pegou helicóptero só ali, velho. Toma, seu lixo. Camper da porra. Meu Deus. Ó o outro. Lixo, morre também. Tá o time inteiro ali, mano. Que é isso? Mano, eu não tô acreditando num negócio desse, velho. Olha aquilo. Mano, eu não tô acreditando. Mano, e é por isso que eu não jogo mais COD 4, velho. O jogo tá impossível. Não dá, não.
Aí quando você vai matar um cara, o cara tá de jug. Meu Deus, que coisa ridícula, cara. Mano, esse vídeo eu tava com esperança ainda, velho. Olha que lixo. Olha que lixo, cara. Meu Deus, esse Breno Andrade, mano. Ai, nossa, vou morrer. Nossa, caguei, mano, não morri. Ai, meu Deus, morre, seu lixo. Mano, me explica como é que joga isso, cara. Não tem condição. Tem um viado aqui. Oh, meu Deus do céu. Mano, o spawn não muda. O spawn não muda mais, não vira. Mano, os caras cagaram com um negócio esquisito, velho. Então, gente, vai ser isso aqui mesmo. Eu acho que eu vou excluir esse jogo. Não dá mais, eu desisto. Desculpa aí, não era minha intenção ser um vídeo de reclamação. Era para ser um vídeo tentando conseguir alguma coisa. Mas, como depois de 2 horas jogando não teve como. É isso aí, gente. Adeus, COD 4. Até nunca mais. Valeu, falou.